Ufa! A trama esquenta. Que legal! Todos estão bem chateados. Qual parte da minha encenação foi a sua favorita? Sou obrigado a admitir. Não posso detê-lo sozinho. Você acha que é certo fazer a mesma coisa que... Nossa, eu já me esqueci de boa parte do que eu disse. Então, sobre o que é a fase 3? Você nunca me disse sobre. Quando você vai começar? Imagino que vai ser incrível. Não me apresse. Foi mal aí, parça. Tô muito animado. Hã? E aí, Kara? Nossa, você cresceu bastante. Visual estiloso. Vou sentir falta de quando eu era mais alto que você, mas...